Som de cachorro vira-lata latindo, chorando e brigando. O vira-lata é o cachorro mais popular no Brasil. Ele é chamado assim porque é resultado da mistura de várias raças. Recentemente, o vira-lata caramelo tornou-se o cachorrinho propaganda da nova cédula de R$200. Embora não tenha sido escolhido como animal para estampar a nova nota, ele foi de fato a sensação nas redes sociais e virou até meme. Confira neste vídeo sons de cachorro vira-lata. 1. Vira-lata latindo sem parar. 2. Vira-lata brigando e chorando. 3. Esse foi o nosso vídeo de barulho de cães vira-latas. Quer ver mais conteúdos interessantes sobre cachorros? Inscreva-se agora no nosso canal!